Salve, rapaziada, tranquilidade, aqui quem fala é o Enê. E finalmente, mano, finalmente saiu. Vocês lembram que eu avisei pra vocês que quando esse jogo saísse eu mostraria pra vocês ele e, tipo, falaria pra vocês que tá liberado e pá, enfim. O Anime Fighters faz um bom tempo que eu não salto ele aqui no meu canal primário. Eu tô mostrando o update dele lá no secundário. Por quê? O jogo já não tinha lançado. Então eu falei, mano, eu só vou gravar quando lançar, tá ligado? Agora eu só vou ficar mostrando a atualização e pá, essas coisas, quando tava em beta ainda. Mas agora o jogo tá liberado pra todo mundo jogar. Então eu sei que você jogar, mano, esse jogo é muito irado. Pelo que parece, é muito irado. Mas ele, por enquanto, só tem pra Android, tá? Ainda vamos colocar pra iOS. Eu vou tentar conversar com os caras aqui que estão criando o jogo e pá. E falar, ó, irmão, vocês podem colocar pra iOS aí, né? Os caras que é desenvolvedor. Que aí a gente consegue o jogo pra iOS. Mas, enfim, finalmente saiu o game com Anime Fighter. E melhor, já tem vários personagens nele. Então, bora logo pro vídeo, que eu já chamei aqui meus amigos pra jogar comigo. Inclusive, tem a Mariana, o Kratos. Vamos logo pro vídeo. E aí, como é que vocês estão? E aí? Ó, tá mais bonitinho, né? Do que a versão beta. Quando a gente viu a versão beta, era bem cagada, né? Tipo, sim, realmente. Você entrava no. Tem muita coisa que ainda não tá habilitada, mas tipo, também antigamente a gente conseguia ver, hoje a gente não consegue nem ver. Agora tá disponível, é o top. Ó, oh, que louco, já tem o top. Olha só, caraca, já tem nego jogando pra caramba. Ô, oh, clica no top pra você ver. Tem um cara com 16k de XP. Eu nem sei quanto que é 16k de XP. Se o primeiro level é 500 de XP, 16k deve estar tipo level 10, mano. O jogo lançou tipo hoje, tá ligado? O pessoal tá vendo. Ah, mas é literalmente primeiro. Mano, eu tô soltando esse vídeo, galera. O jogo acabou de sair, mano. Literalmente, caraca, o cara tá top 1, mano. Caraca, o cara é maluco, velho. Slosha Gamer, nome do cara. Beleza. Tá, vamos lá. É, no shopping. Ah, tem uns personagens já, ó. Se liga. Naruto, Goku Black, Midoriya, Meliodas, Tanjiro e ainda tá, não tá disponível o próximo personagem. Personagem do... secreto. É, personagem secreto. Eu só quero saber como é que vai o sistema. Vai ser de... eu. É, ah, claro. Eu só quero saber quando que eles vão incrementar o sistema de level, porque é o bagulho que vai ser mais irado nesse jogo, né? Além de você jogar com um personagem pra level, tipo, você upando o teu personagem. Tipo, ele fica level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá ligado? Então você deixar de ficar esse Tanjiro forte. Aqui. É, Tanjiro também deve ser, Tanjiro deve ser muito louco. Vamos entrar em alguma sala? Ah, a sala tá lotada, tá legal. Não, tem uma sala aqui, a única sala criada, ela tá lotada. Caraca, mano, já tem sala criada aqui. Tem uma 1/9. É, tem uma 1/9, sério? Cadê? Onde você tá? Acabou de preencher. Acabou, tem uma aqui 6/8 que eu tô vendo, mano. Pra mim tem uma 2/4. É, vamos criar uma nossa? Pra mim também. Caraca, será que eu tô no server diferente do que vocês, velho? Não. Agora acabou de atualizar. Rule list, pra mim tem uma 6/8 só. Não, pra mim tem 1/9. Caraca, calma aí. Também tá. Eu vou reentrar então, ninguém. Será que não, mas elas estão sumindo, elas já sumiram. Acho que entra muito rápido. Tá, então calma aí. Vamos criar uma nova. Ó, eu vou criar uma. Vê se aparece pra vocês, ó. O nome vai ser Inemafu. Vou colocar, tá? Vamos ver. Tem quantos mapas aqui? Tem 3 mapas. Beleza, vamos colocar World of Demons mesmo. Max Player, vou colocar 10, 9, quer dizer. Pronto. Vamos lá. Tem que entrar agora. Caraca. Olha lá, Inemafu, Rank F, todo cagado. Ridículo de feio. Nossa, quando tiver também a transformação vai ser muito louco. Por enquanto não tem, velho. Quando tiver, imagina você ver o Naruto Jinchuriki. E aí, vocês conseguiram? Não aparece. Não aparece nada? Então, eu acho... Não. Eu acho que eu tô na sala errada. Eu acho que eu tô, tipo, no server errado, mano. Deve ter vários servers, eu tô, tipo, no server errado do que de vocês. Porque é muito... Sim, eu acho que quase certeza, mano. O meu mapa não apareceu pra vocês, certo? Não. Não apareceu, beleza. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou tentar reentrar. Ah, aqui, consegui. Oxe, buguei todo ali. Deixa eu ver. Room list. Pra mim agora. Pra vocês, tem algum mapa criado? Não. Tem um 3/6. Tem anime. Não. 3/6. Não? Não. Não. Será que é 5/5? Deixa eu ver. É, o meu também. Eita, pô! Caraca, os caras já tem uns caras. Ô, louco. Ah, não, eu entrei bugado. Calma aí, deixa eu ver. Caraca, olha isso, mano. Os caras full jogando poder igual uns loucos. Calma aí, deixa eu ver se agora eu desbugo. Calma aí. Beleza. E aí? Deixa eu ver, room list, 3/6 ainda. Pra vocês não tem nada criado, né? Não. Aqui, 4/6. É, um entra, por favor. Ah, tá, beleza. Eu vou quitar, vou entrar no jogo, porque pelo menos parece que eu buguei. Eu devo ser o bugado aqui. Eu sempre sou bugado pra mandar real, né, velho? Deixa eu sair do game aqui. Tá, creio eu que agora eu tô no mesmo servidor que eles, né? Vamos ver aqui. Vou criar uma sala, create room. Vou colocar o nome da sala de Inemafu, tá, galera? Vamos ver se agora vocês acham. Inemafu e criei. Calma aí, ainda não. Vou colocar pra 9 players. É, pronto. Agora sim. Agora eu criei. Já entrei. Vocês. Aê, caraca, apareceu rapidão. Ó, meu nick é Inemafu com U, tá? Só pra avisar. Eu nunca consegui colocar meu nick original em nenhum jogo, velho. E aí, poxa, já primeira, tem uns caras, né, aqui, meu? Já, maluco. Calma aí. Oxe, rapaziada. Oxe. Aqui, ó. Sai, Mariana. O cara tá matando nós, mano. Beleza. Eu vou pra um canteio Kratos e vou pro outro canteio outro cara. Caiu na... É, cara, acho que tem um monte de cara. Caraca, mano, eu mal entrei, já tem um monte de cara já, mano. Caraca, tá da hora então, velho. Era o que eu queria no game, velho. Tipo, isso aí, tá ligado? Aí, o cara me matou.
O que eu queria no game era isso aí, mano. Eu tava muito. E ele falou, amigão, vai com Deus. É, amigão, vai vir focar isso. Não, vou focar não, vou matar, mano. Quero ganhar pontos no negócio. Tá de aí, graça. Matei um. Aí, matei um aqui também. Agora vai outro, pô. Já foi dois. Nice! Double kill! E aí, Mariana, e você? Levou alguém já? Eu não quero falar sobre isso. Isso, fala pra aí, a Mariana só tá morrendo. A Mariana só tá morrendo, coitada. Eu tô vendo aqui já. Olha lá. Já era, foi, amigão, vai com Deus. Caraca, irmão! Caraca, que louco, velho! Ah, eu não tô ruim então no jogo mobile não, velho. Eu pensei que ia estar horrível fazer. Ah, o complicado é esse aqui, ó. Olha lá, o difícil é esse. É quando você tá. O esquema desse jogo, sabe o que, que é? Galera, é ficar no canto do mapa. Fica no canto do mapa, é só isso. É sério, fica no canto do mapa que você fez. Vai sair matando todo mundo, velho. Esse jogo aqui é muito treta de se desviar, velho. É muito, muito mais treta do que os outros que eu jogava. E aí, Mariana? Mãe, Mariana, você é free kill, por acaso? Ah, então tá bom, eu vou pegar pra mim. Exatamente. Vou pegar pra mim, então. Eu tô configurando as coisas. É, ela tava parada, o cara arrebentando ela no soco. Vou pegar pra mim, nossa free kill. Ah, velho, mentira, mano. Quem é esse miserável, velho, que tá atrapalhando aqui, né? Sempre tem um miserável, né, mano? Eu tô tirando PVP, aparece um miserável atacando o Rasen Shuriken, velho. Pô, é mó treta de desviar do Rasen Shuriken, eu pensei que era mais fácil. Uhum. Mano, você pula mesmo assim, tipo, o bagulho te pega no ar, velho. É, mas aqui a Mariana tá dando free kill pros caras, lá. A Mariana tá dando free kill ainda? Ah, a Mariana tá free kill pra mim aí, velho. Tá louco? Tá dando free kill pros caras, dá pra mim, mano. Nossa, já tomou na cabeça, né, cara? Isso aqui é de jeitão. Valeu, cara. Vai que beijo, e aí? Caraca, não é possível. Oh, eu tenho que começar a usar algum tipo de estratégia pra habitar. Mano, desviar é muito difícil, velho. Já tô vendo isso já, mano. Desviar desse bagulho aqui, pelo menos o Rasen Shuriken, é muito difícil, velho. Parece que a área que ele atinge é muito grande, mano. É. É muito grande o bagulho. Você tem que ficar, tipo, em um canto atacando, é isso. Tem que ser muito bom pra desviar, velho. Esse jogo vai ser difícil pra pegar amanhã de jogar, viu? Porque a maioria dos caras também fica tudo parado. Todo mundo. Tá, sim. Aham. Uhum. Vamos ver então no final do mapa quem vai ganhar. Falta dois minutos pra acabar o mapa. Vamos ver quem vai ganhar. Eu duvido que seja você, Kratos. Eu tenho certeza que não vai ser nem você. Vai ser, você vai ver. Nossa, pior que você tá matando muita pessoa. Onde você tá? Você tá no canto do mapa, né? Tá no canto do mapa, sabe? Certeza que tá no canto do mapa. Tá no canto do mapa, imagina. É, tô vendo já. Tá no canto. Nossa, matei o cara aqui, né? Certeza que tá no canto do mapa. Qual é o melhor ataque? O do Naruto? Então, depende de onde você tá querendo atacar. Se for mais perto, eu acho que tem um Rasengan normal dele, que é o Odama Rasengan lá grandão. Dá um dano do caramba. Ô, louco, mano. Tô me ferrando aqui, velho. Aí, pronto. Nossa senhora, não dá pra ficar lá embaixo, não é muita pessoa, velho. Olha isso, caraca. Não, não tô me focando, mas tem muita pessoa, velho. Mas eu tô me focando porque eles com certeza nem sabem que sou eu, velho. É. Eita. Certeza absoluta que esses caras nem sabem, tô vendo você. É o cara aqui, esse cara sou eu. Nossa, olha lá. Nossa, o complicado é esse miserável que fica no canto do mapa, velho. Tipo você, né, Kratos? Vem pro combo, vai, vem na mão. Na mão tu não tanca, já vai tomar já. Ah, apareceu outro. Me ajudar. Meu Deus do céu. Caraca, oxe, o tempo tá aumentando, você viu? Tá 7 minutos. É um minuto aquilo ali, ou é 7 minutos mesmo? Acho parece que é. Ah, não, é um. Caraca, um parece 7. Ah, não, o 7 tem um tracinho, velho. O 7 tem um tracinho. É, isso aqui eu não vou ganhar, não, certeza. O Kratos tá matando só os restos ali, pegando só os restinhos. Não. Tô só vendo ali que eu tava arregaçando alguém ali, o Kratos só passou pra pegar. Nossa, eu tenho que me acostumar ainda. Fazer um shuriken aqui. Mano, sabe qual é a real? Defende, só isso. Só usa defesa. Agora que eu entendi, entendeu? Qual é a desse jogo. Você não desvia, tá ligado? Tu defende, olha lá. Você taca um bagulho e defende, velho. O cara vai começar a vir te arrebentar, tu só defende, tá ligado? Mas como assim, defende? Defende, tem um botão de defender, tu defende. Defender é mais fácil que desviar. Realmente. Defender é muito mais fácil que... Olha lá, matei um cara aqui, ó. Defender é muito mais fácil que desviar, velho. Muito, muito mais fácil. Ó o Kratosão ali já, indo de rodô, olha lá. Ó o Kratosão de base já. Ó o Kratosão de base. Deu sorte o cara que pegou tua kill, viu, irmão? Era eu que tava conseguindo pegar tua kill. Nossa, velho, se defender no tempo... Esse jogo aqui é mais defesa do que tudo. Se você defender no tempo certo, tu ganha, velho. Vamos ver quem ganhou. Jean Carlos. Ixi, Jean Carlos. Nenhum nem outro. Ah, pra mim não apareceu quem ganhou. One this round, não apareceu quem ganhou. Jean Carlos. Pra mim nem tinha aparecido. Deixa eu ver. Ah, apareceu agora pra mim. Inemafu. Ah, não, apareceu que eu fiz 8 kills, morri 6 vezes. Tá, pelo menos fiquei positivo. É isso. Foi de level, pelo menos. Upou? Eu também. Uhum. Caraca, o servidor tá cheio. Eu tô quase level 3 já. Ah, nice, eu upei também, tô quase level 3. Level 2 e alguma coisinha. Caraca, que falta da hora. Tá 2 XP, velho. Caraca, que louco. A minha sala continua criada, tá vendo, Inemafu? Já tô aqui. Já tá aí, já? Caramba, vocês estão ficando. Já tô aqui também. Nossa. Já entrei caindo no soco. Esse Jean Carlos tá difícil. É, mano, esse cara aí. A gente tem que parar pra ver também as moedinhas, né, velho? Quanto mais... real, calma aí, galera. Deixa eu ver aqui. Ah, tô com 51. Nossa, é tretenta. Tô com 300. 300? Aham. Caraca.
É meio treta pra ganhar moeda, velho. Quando sair os códigos desse jogo aqui, eu tenho certeza que vai ficar louco pelos códigos. Ah, eu vou atrás até. Eu vou rapar tudo de código. Nossa, é difícil, viu, mano? Nossa, é difícil. Mano, quando você cai no meio aqui, é pedir pra morrer, velho. Literalmente. Você cai no meio de duas pessoas batalhando, é você pedir pra morrer. Não tem como, mano. Literalmente. É sério, é literalmente pedir pra morrer. Deixa eu ver um negócio. Ah! Nossa, mano, já tô pegando umas estratégias nesse jogo aqui já, velho. Tem uns bagulho. Pô, encher chakra, galera. Também enche a defesa, tá? Encher chakra, enche a defesa. Tchau, tchau, vai com Deus, vai, Kratos. É assim, entendeu? Ai. Vai com Deus também, Mariana, vai. Vai lá, Mariana, vai deixar. Pronto, já foi. Então vem, amigão, ah, vai. Tá bom, então vai se embora, vai dormir. Ah, é, tô aqui. E aí, quem vai dormir? Quem vai dormir é quem entre nós? Nossa, quase morreu. Ó, Tambina, tava full life. Mano, eu tô pegando muita manha já de como jogar, velho. Mano, é só defender, maluco. Tipo, você defende, tá ligado? Nossa, esse Azinga aqui é bem útil. O melhor mesmo é outro. Você defende, tá ligado? Quando sua defesa estiver acabando, tu para pra encher o chakra, velho. Tu usa sua defesa quando o chakra acabar full. Ó, tem um cara nas minhas costas aqui tentando. Matei, era Mariana. Era Mariana, não era um cara qualquer, né? Tem um cara. Não era um cara qualquer, tem que ser a Mariana. É, tô pegando a manha já de como jogar esse joguinho, velho. Falou, Kratos, você é fraco, te falta raiva. Olha lá. Isso, vai. Ah, é você. Ah, mano. Ô, por que tu pula pra mim toda hora? Não pode tirar PVP com ninguém que tu já chega já. Tudo isso pra me derrotar? Eu não sei não, sei não. Ah, eu não. Aí, eu não, né? Aí, a maluca pulando igual a doida. Você vai ficar isso na minha cabeça, daqui eu não saio. Matei ela. Matou ela, olha lá. Você vai ficar. Ah, morreu pra mim. Ainda morreu pra mim. Você deu free kill pra mim, Mariana. Deu free kill pra mim. Não, mano. Ah, esse aqui eu ganho. Leva mal não, viu, mano? Mas esse aqui eu ganho. Eu já, mano, eu tô no canto da vitória, irmão. Eu tô no canto da vitória e peguei o esquema já, ó lá. Já era, Kratos, vai com Deus. Ah, o cara pegou coxinha. Véio. Pegou coxinha onde foi? Eu que te matei, ó. Se liga. Pegou coxinha. Eu que te matei, vai jogar culpa nos outros não. Tava te arregaçando no soco. Ó lá, os caras em cima da minha cabeça aqui, ó. Não. Ai, Mariana, né? Então vai, vem. Calma. Foi. Foi o quê? Tem a defesa. Como assim? Eu tava defendendo. Agora eu vou morrer, eu acho. Ah, não, calma. Ah, Mariana. Ah! Mariana, sério, Mariana. Ah, o quê? Que você tá gritando? Matou os dois, a miserável, e tá reclamando ainda. É, velho. Olha lá, eu saí do meu canto, mano. Esse canto aqui é um esquema, velho. Já percebi já qual é o negócio desse mapa aqui, esse cantinho aqui, ó. É só você ficar nesse cantinho do mapa. Ah, assim. Eu fui meio que quicada da sala. Sério? Por quê? Sei lá, só saí. Ixi, Maria. Tava com medo de eu perder o ganhar, né? Fazendo hack, né? Acontece isso aí. É. Olha, descobri já como anda carregando o chakra, beleza. Eu descobri todos os bugs do jogo, é isso? Caramba. Descobri todos os bugs do jogo. E vai ser mas isso aí. Mas sai aí pra me humilhar. Não, vocês, calma vai. Aí, oxe. O meu ainda falta um minuto aqui. Eu quero mostrar que eu vou ser o first one desse bagulho aqui, velho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se consigo fazer vai de ser novo. Eu. Não, não consegui fazer de novo. É só quando você nasce. Quando você nasce, dá pra você andar carregando chakra. Olha lá os caras pulando pra tentar defender. Mano, o bagulho desse jogo não é pular. É você defender, mano. Normal, velho. Se você defende... Ah, vou perder aqui o desse cara. Não, vem. É literalmente você defender normal, velho. Se você defende normal, tu consegue derrotar qualquer pessoa, mano. É só você saber usar a defesa. Esse aqui eu ganhei, leva mal não, velho. 40 segundos. Se eu não... Mano, se eu não for o top 1 nesse bagulho aqui, eu não sei quem vai ser o top 1, na moral. Eu não sei quem vai ser o top 1. Ah, maluco. Não vai. Você pode ter certeza, você não vai ser, não. Só tem Nemafu ali, velho. Lá em cima. Vocês vão parar pra ver a maioria do tempo. Ó, calma aí. Defende, defende, defende. Agora ataca. Caraca, tio. Caraca, lá matei. Matei também. Matei o cara de longe ainda. Calma. Usa aqui. Matei mais um. Defende. Que? Ah, tá. Nossa, falta 10 segundos, velho. Calma aí. 10 não. Deixa eu ver. É, 10 segundos. 9, 8... Nossa, eu vou pra skill agora, Ah não, me matei no final, né? Boa. Eu me matei, boa, mano, eu perdi a última oportunidade de fazer kill. Já era, acabou. Ih! Eu ganhei! Sério, você ganhou? Caraca, como tu fez mais kill que eu? Não, calma aí, vai quantas que você fez? Fala pra mim. Deixa eu ver. Calma aí, deixa eu ver. Eu fiz 13, você fez quantas? 14. Mentira, não é possível. Quanto você fez? Kratos? Sumiu, beleza. Deve ter feito menos e tá falando que ganhou, bugou. Kratos? Esse cara tá tudo bugado. Isso aí. Já tô aqui na sala. É isso aí. Oh, yeah. Não, cansei. Não vou jogar mais, não. Vou treinar agora. Depois eu jogo contra vocês, tá? Deixa eu ver quanto dinheiro eu ganhei. Tá com medo, aqui. Né? Tá com medo. Medo aonde? Tô level 3 já e ganhei 100 de dinheiro. Nice. Mas é isso aí, galera. Eu vou deixar o vídeo por aqui. Se tiver curtido, deixa aquele gostezão pra mais. Falou. Até o próximo vídeo do canal desse jogo. Tô level 3 e tô com 150 de dinheiro. Eu vou ver se consigo arranjar uns códigos também no próximo episódio desse vídeo aqui. Se vocês gostarem, gostezão pra mais. Eu consigo trazer mais vídeos desse jogo. E vou fazer um showcase pra vocês mostrando, tá ligado? Os personagens, tipo Goku Black.
Black, Midora, Meliodas, Tanjiro, como eu já mostrei antes, mas dessa vez mostrar jogando PVP online. Isso vai ser muito louco. Mas é isso aí, até o próximo vídeo. Falou, tchau e fui!